A realidade, senhor ministro, é a seguinte: é de que o senhor não consegue andar no Rio Grande do Sul, o senhor pessoa não grata. O senhor está utilizando esse jaqueta aí é, laranja, limpinha. Da mesma forma como o senhor está andando lá no Rio Grande do Sul, com a roupa passada. Nicolas Ferreira humilhou o Montanha de corrupção, exatamente, em um discurso maravilhoso na cara do Montanha, na cara do ministro Pilantra. Do Lula, presta atenção como é que foi a reação. Se liga só, não esquece, comenta aqui de qual região do Brasil você está acompanhando este vídeo. E se liga só, olha aqui ó, futuro presidente do Brasil humilhando o ministro pilantrão do Lula. Se liga só, é, senhor ministro, o senhor pediu para poder tirar das notas taquigráficas montanhas, mas. Isso é fácil. Difícil é tirar da lista de propina da Odebrecht. Segundo, a tua fala pomposa e a tua sinalização de virtude, né? tira o seu óculos quase de forma melodramática para poder sinalizar uma virtude que o senhor não tem. É porque é o único instrumento de arma que o senhor tem aqui hoje. Afinal de contas, se for de fato fazer discussão é, honesta, o senhor não tem argumentos. Afinal de contas, o senhor parece ser extremamente seletivo quanto a. O senhor diz que quer combater censura e não fake news. Horas, os teus influenciadores de esquerda disseram que Madonna enviou milhões para o Rio Grande do Sul. O que o senhor vai fazer a respeito? A nada, claro, né, porque é de esquerda. O que o senhor gosta de fazer é ir atrás, por exemplo, do Eduardo Bolsonaro, que nada mais diz do que uma manchete da Folha de São Paulo. Após quatro dias de chuvas, o governo lhe autoriza o envio da Força Nacional para o Rio Grande do Sul. Inclusive, não foi somente ele, né? Foi diversas pessoas. que Inclusive, pessoas que eu acredito que ajudaram, está ajudando mais do que o senhor. Porque, afinal de contas, a tua raiva com a internet é porque ela mostra verdades que o senhor quer esconder. E eu digo aqui algumas delas. Primeiro, você tem aqui nessa manchete, que foi quatro dias depois, o Estado enviou 25 caminhonetes, dois ônibus, um caminhão e três botes. Enquanto outras pessoas, e sem entrar aqui nenhum mérito ideológico desde Whindersson Nunes, até Pablo Massal, desde Negudi até Luciano Hang. O senhor foi atrás, por exemplo, do Tiago Asmar, que disse que Luciano Hang ajuda mais que o Rio Grande do Sul, que o governo federal. Ora, isso não basta de mera opinião, assim como tem diversas opiniões. E o senhor trata isso como se fosse um crime de fake news. Inclusive, fake news que o senhor comete nas redes sociais. Dizendo que não houve facada, chama a facada do Bolsonaro de fakeada. Ou seja, o senhor não tem moral para poder dizer a respeito disso. E aí, o senhor se indigna mais em um áudio que vazado, dizendo que temos que fazer guerra contra quem comete fake news. Mas o senhor não indigna tanto quando sai um escândalo com relação à licitação de arroz. O que te indigna mais, ministro? Fake news, que na verdade não é fake news? Ou a licitação de arroz, que era para poder ajudar o Rio Grande do Sul, que inclusive nisso, que deveria ser impossível de ter falcatrua, tem. E eu confesso, hein, que eu estou curioso para saber as, os próximos episódios. Porque pode ter dedo mais de alguém aí, hein. Agora, é, quando a gente olha os, os fatos passados, que os senhores quiseram comparar com o Bolsonaro, vamos comparar então com o teu governo. Dilma engavetou estudo milionário que previa enchentes, enchentes no Sul. Ou seja, isso não é isso não é falado. A realidade, senhor ministro, é a seguinte: é de que o senhor não consegue andar no Rio Grande do Sul se a pessoa não grata. O senhor está utilizando esse jaqueta aí é, laranja, limpinha. Da mesma forma como o senhor está andando lá no Rio Grande do Sul com a roupa passada. Se não fosse a internet, as pessoas não veriam a realidade dos voluntários, viriam só a Janja comemorando o salvamento da égua, que nem era a égua, era a cavalo, no fim das contas. Ah, escreve, era isso que, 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 que o senhor deveria combater, mas não. O senhor está preocupado em combater os opositores de direita. E não venha reclamar aqui e dizer, nossa, estou envergonhado com os deputados que estão me questionando. Ora, espera aí. O tema da tua vinda aqui é apuração do uso da PF contra opositores ao governo na tragédia do Rio Grande do Sul. Se o senhor quer ter uma audiência melhor, faça então e não cometa o que o senhor está cometendo, que a audiência vai ser bem tranquila. A diferença da minha democracia para a tua democracia é que na minha democracia o senhor pode, inclusive, falar mentiras. Como o senhor disse aqui anteriormente, que o senhor não foi. É, é investigado pelo Lava Jato. Mentira. O senhor foi investigado ao lado também do deputado o Perondini, por suspeito de recebimento de doações eleitorais via Caixa 2. A minha democracia permite o senhor falar mentira. A tua democracia faz com que as minhas verdades não sejam ditas. Agora eu passo a palavra para os demais deputados. Obrigado.